Fábio Gamer na área. Galera, acabei de chegar aqui na feirinha da Cachoeirinha. Vamos ver se a gente acha uns itens raros aí hoje. Ontem foi mais ou menos a feira, mas hoje vamos ver se a gente bomba. Você que não é inscrito, se inscreve no canal, ativa o sininho e deixa seu like. Bora! Aí galera, ó, Capitão América aqui, ó. Ah, tá. Pedindo quanto? 15 reais, galera. Acabei de chegar na feira e já encontrei o Capitão América. Quinzão. Da hora. Aí a ferroviazinha. Uns DVDzinhos também, ó. Ó, tem a Jirai aqui, ó. Ó, Space Racer. 2x5. Da hora. Os revistinhos Dragon Ball. 2 reais cada um, né? Você falou? 2 reais cada um. Isso aqui já é do Freeza. Deixa ela bem espalhadinha assim que o pessoal compra rapidinho essas revistas. Aí, ó. Tem mais aqui, ó. Essa aqui é uma das primeiras. É, essa aqui é uma das primeiras. Aí, ó, Akira Toriyama. Top. Ultimamente na feira tá aparecendo bastante essas TVzinhas. Tá o preço aqui, pô. Tá tendo os VHS aqui. Tem uns antigos aí, hein? Igual do Mickey. Tem uns DVD aí também, ó. Cristal Encantado. Popeye, Turma da Mônica. Perguntar os preços aí, galera. Já coloco aí pra vocês. Galerinha, não tem do Wii. Cabinha. Você não sabe o preço não, né? Vai. Daqui a pouco eu falo pra você. Mas até... aparentemente tá bonitinho, né? Mas só vocês vieram semana passada não, né? Ah, tá com um chip. Na praia. Não, não foi pra praia não, eu tava meio zoado. Vai ver o preço aqui, galera, já... Já fala, só o controle tá meio baqueado. A hoje tá começando boa, hein? Bastante coisa. Aí, ó. É, vou dar uma olhada lá depois. Mas tem bastante coisa. Então. Bom dia. Bom dia. Bom? Beleza. Ó, tem até as ferramentinhas hoje. Só martelo. Queria tá começando, galera. Tem até um pico aqui dentro escondido. É verdade. Você acha algum outro item raro aqui no meio? Bastante brinquedo. Ó, tem aqui, ó. Tem um Mario, um Goku, um carrinho do de Fórmula 1. Olha essa moto aqui, ó. Vou perguntar quanto tá aqui. Tá quanto os kits? Deixa eu ver se tem. Tá quanto os kits aqui? 10? 10 reais, galera. Pacotinho. É, tem bastante, cara. Não vou não, mano. Tem um aí, você viu? O mar embaixo aí? Ah não, tem não. Esse kitinho. Tem só o final do Dud lá, né? É, aqui tem. Aqui é o Naruto. Tem a mão? Tem não? Tem um pouco a mão. Tem o Naruto aqui, tem. Deixa eu ver. É. 10 reais aqui, ó. Pegar por 15. Tá meio oxidado. Mas vamos fechar aqui, 15 reais. Segura aí, Rodrigo. Opa. Quinzão. Mentira! Peguei a fitinha do Mega Drive aqui, ó. Original, 15 reais, galera. Topzera, hein? Vamos continuar caçando. Controle de PS3. Eu tô comendo muito jogado aqui, não. Como dá? Entendeu? Tá quanto, controle? Tá quanto? 10? Chegou a testar ele? Não. Tem 10 reais, galera. Vou vir aqui pra pegar com o rapaz. Você faz 5 nesse aqui? 6? Demorou. Vou pegar. 6 reais. Ele tá meio bloqueadão. Flash tá zoado também? Olha o clap? Olha o flash. Olha o flash, tá comido, né? Mas pode ser só isso aí também. O game era desse tamanho aqui, ó. Oito cartuchos. Ixi, Maria. É Game Boy. Ixi, muito mexido, mano. Trinta conto, cara. Vai estar vendo. Tá funcionando? Tá.
Mas vai com os controles, né? Também, os cabos, tá tudo bonitinho. Tá bem completinho mesmo. Os controles separados você não vende, né? Oi? Controle separado assim você não vende, né? Não, porque senão eu não consigo vender ele. Ah, tá. Olha aí, acho que é de Saturno. Saturno? Acho que é de Saturno, mano. Não é de Saturno, parece. Esse daí não é dele, não. Esse daqui é o computador. Esse aqui, né? Isso. Então, tá. E esse cabinho aí é quanto? Esse cabo? É. Pra vender ele aqui, então. 15. 150, mano. Foi dois. Tá até bonitinho. Carrinhozinho. Esses aqui, ó. Eu faço 5 reais cada um. Se levar 5 reais? Tá barato, hein, meu? Quando eu comprei isso aqui, foi 25. Essas louças também, ó. E essas louças aí? Esses copos. Esses copos aí. Daí dá 15. 15? Meia dúzia. Bonito. 15 cada? Hã? 15 cada. Não, 15 no lote. O completinho, o lote. O lote é assim. Fechadinho, você né? Você quer levar tudo? Barato, hein? Ó, tudo eu faço 20 reais. Olha. Tá barato. Isso bom, hein? Se você vender, era 3. Bom demais. Mas tem outras utilidades também, lá também. É, 8%. Tem bastante coisinha aqui, galera. Olha as lucinhas aí, ó, barato. Ah, chamou. Olha os brinquedinhos aí, galera, ó. A banquinha aqui da Rosa, ela tá montando aqui ainda. Ó, tá montando ainda. Tá quanto aqui os bonequinhos, os bonecos? Os bichinhos a partir de 3 reais, 5 reais. Não, 3 reais, 5 reais. Aí tem um... Ó. Quanto é esse daí? Esse aqui tá 35, 35 original. Ó. Original, ó. Aí, ó. Aí tem os kitzinhos aqui também, ó. É quanto os kits? R$4 o pacote. É, bastante coisa agora. Tem da Puca. Da Belinha ali também. R$4. Olha esse aqui, ó. Top. Original também. Quanto esse daí? R$35. Ó, R$35 agora. Tem mais? Tem, opa. Olha. Aí, ó. Okay. Isso já vem com o Ray-Ban ainda. É, vai 35 também. Top, hein? Coloca todos eles aí, ó, que depois eu já vou filmar tudo de uma vez. Pode colocar aí. Vamos ver aqui na vaquinha do Rafael. Pessoal, vou deixar aqui o telefone do Rafael pra vocês, tá? Ele faz umas réplicas aí de jogos de 3DO, de Saturno, de PlayStation, o que vocês precisarem, Dreamcast. O cara é fera, hein, meu? Olha a qualidade. Quanto tá saindo do PlayStation? Tá saindo a partir de 30. A partir de 30. Com manualzinho 40. É, com manual 40 tem, ó. Parece original, ó. O Dreamcast tá saindo quanto? Esse aí tá com manual, resumido. Esse do Dream tá saindo 40. 40, né? Ó, tem de 3DO também, ó. Pra quem não tem jogo de 3DO. Tem jogos de PlayStation 2 originais também, ó. De PC. Jogos de Wii, PS3, PS4. A partir de quanto jogos de PS3? 15. 15 reais, velho. A partir de 15 reais, velho. Barato, é pechincha, galera. Rafael Games, depois vou deixar aí o telefone dele aí pra vocês, beleza, galera? Tem joguinhos também de Mega. Banquinha completa. Vou sair com ele aqui. Nintendo Wii, controle tá meio arrebentado. Vai com cabo. 50 reais. Vamos ver se dá bom. Parece que tem uns trinco aqui. Vamos ver. Aí, galera, enquanto eu peguei o joguinho de Mega por 15, o controle por 6. E o Nintendo Wii por 50 com cabo e controle. Vamos ver se funciona, né? Bora continuar aí a caça. Salve, galera. Acabei de chegar em casa. Esses foram os itens que eu peguei hoje, esse Nintendo Wii, com entrada de GameCube, deu uma limpadinha nele, ó. Peguei essa fita do Mega Drive, a label soltou aqui, ó, mas é o caso do calor, ó. Mas é a label original, ó. A fita também é original, ó. Fita original, Tectoy. Deixa eu focar aqui. Original controle de PlayStation lá que eu paguei 6 reais. Fitinha eu paguei 15, Nintendo Wii eu paguei 50. Aí eu peguei o outro controle,
pra testar aqui as pilhas. Eu coloquei aqui, ó. Ele não acendeu não, ó. Não tá funcionando não, o controle. Deu uma limpada nele também, não sei se vocês viram aí no vídeo aí que ele tava todo arrebentado, sujo. Deu uma limpadinha nele. Que é meu controle aqui de casa mesmo. Vou colocar aqui pra vocês verem que ele tá ligando. As pilhas estão boas, eu... O problema ali é o controle mesmo, que não tá acendendo. Ó. Aí, galera. Ó. Beleza? Tá acendendo. O outro que não tá... Tá com problema. Agora vamos ver se o bichão liga aqui. Ligou. Isso dá imagem. Aí, galera. Deu imagem. Bem, é meio caminho andado, né? Vou colocar um joguinho nele aqui, um paralelo. Vou colocar aqui um. Deixa eu deixar ele aqui no jeito. Coloquei original um paralelo, né? Vamos ver o paralelo como é que vai ficar. Se vai funcionar. Tá sem régua, sem nada, né? Pra testar. Mas se ele ler, pelo menos já tá no jeito. Você vai, demora um pouquinho assim mesmo, galera. Aqui ó, esse aqui é meu controle. Falando então, esse aqui já é da minha coleção. É, tá, até agora não foi no jogo, não, galera. Agora não sei se só vai com controle, não sei como que é. Aí foi, vamos ver. É, tá reconhecendo o CD ali, ó. CDzinho ali, galera. Parece que é destravada. Que tem. Colocou e reconheceu o CD. Então é isso aí, galera. Dei sorte aí. Devo essa fita de Mega, eu vou testar depois, tá? Eu não tô com o Mega Drive aqui ligado. Acho que tô sem o cabo lá. E o controle eu vou fazer o teste lá na casa do Cristiano, do Macaco Samurai lá. Que eu não tenho PlayStation 3 aqui. Beleza, galera? Se vocês gostam desse conteúdo, se inscreva no canal, ative o sininho e deixe seu like. Tamo junto, galera. Valeu!